Oi, gente, aqui é a Bi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um vlog diário aqui no canal. E bom, galera, hoje nós estamos indo no shopping. E a gente vai encontrar os inscritos lá, tranquilo. E eu não sei se vai muita gente, eu acho que não vai tanta gente assim. Mas tudo bem, a gente vai lá almoçar também e tal. E a minha amiga Leila, ela falou que ela ia hoje. Sabe aquela que apareceu em um vídeo? Eu não lembro se vocês lembram. Não sei se vocês lembram, no caso. Ela apareceu aí nos vídeos. Vocês estão muito estranhos aqui, cara. É a porcaria do cinto de segurança, mas tudo bem. Porcaria não, porque é muito importante usar. Então é o seguinte. Ela disse que ela vai hoje, vamos ver se ela vai. E amanhã tem o dia dos pais, que vai ser lá na minha casa. E eu vou filmar tudo pra vocês, tranquilo? Então a gente tá indo lá e vamos comer, porque comer é bom. E é isso aí, quando chegar lá eu volto. Achei que era o vizinho que tava falando: Tato, cala a boca! Bum! Na minha cara. Porque minha vizinha é da escola. É minhas vizinhas. São gêmeas. Elas são na minha escola. E eu tenho medo de, tipo, gravar com a janela aberta e eles ficarem, tipo: Tato, cala a boca! Galera, hoje é dia dos pais. Sim, eu já dei lá o parabéns pros meus pais. Roda um pedacinho aí do meu parabéns pros meus pais. Feliz dia dos pais! Olha o meu presentinho pra você, pai. Oh, legal, né? Custou caro. Papel. Obrigado! Não! E aí, pai, como tá seu dia? Normal. Tava tranquilo até agora. Agora que vocês acordaram, não deve ficar tão tranquilo. Ah, isso que é pai, tá vendo? Então, galera, ó. Eu tô gravando um vídeo aqui de, tipo, vlog diário, dia dos pais. Lembrando que vai ter um vídeo de... Nossa! Ó, que delícia! O Gabriel me deu um presente pra você. Ihhh! O meu tá guardado, pode dar na hora. Sei não, hein? Tá guardado, deve tá. Viram? Caraca, meu! Foi pro meus pais, não, pro meu pai, né? Porque eu não tenho dois pais. Mas, bom... O Gag deu parabéns lá pra ele e tal. E ontem eu não gravei muito porque, quer dizer, eu mostrei algumas partes aí do parque pra vocês. Mas eu não gravei muito sem ser aquilo porque a gente chegou em casa. Aí eu comecei a preparar os vídeos pra hoje. E eu tava cansadona, tava tudo borrado aqui de maquiagem, tava zoada ontem. Então ali, não vou gravar não. Aí eu fiquei de boa. Então eu acordei agora. E acordei agora não, eu tava vendo uns vídeos aqui, de quem, né, de quem, não vou falar aqui de quem. Mentira, é óbvio que é do Resende, mas sabe. Nossa, baba ovo do Resende. Mano, vou fazer o quê? O moleque é bom pra caramba, eu curto pra caramba os vídeos, não vou deixar de citar que eu gosto dos vídeos dele, não. Mas beleza, eu fiquei mal felizinha que eu vi que o João tava cantando Isolados. Nossa. Mas beleza, galera. Agora a gente tá esperando a galera chegar. Para de tremer a câmera. A gente tá esperando as pessoas chegarem. Deixa eu ver que horas são. Agora são exatamente... São exatamente 10h30. E eu tava editando o vídeo do Parque da Mônica. Tá pronto já. Vai demorar um pouquinho pra sair, porque tem que mandar lá pra galera do Parque da Mônica primeiro, pra eles aprovarem, porque tem todos esses bagulhos de direitos autorais. Eu não quero perder o canal de novo, né? Então nós... Editei, tá renderizando já tá em 58%. Muito bom. E agora tem que esperar a galera chegar. Ah, nem vi que horas são. Putz. Ah, eu vi sim, era 10h30. E mais ou menos meio-dia a galera vai chegar, vem minhas primas, vem todo mundo.
E porque hoje é dia dos pais, né? Então eu vou mostrando tudo pra vocês, tranquilo? Não. Pronto, galera. Tava aqui arrumando as últimas coisas, já botei o vídeo da turma da Mônica pra renderizar. Na verdade já tava renderizando, só que meus pais vieram ver o vídeo, aí agora eu botei pra renderizar de novo. E agora, já tô upando o vídeo das 14 horas, e já são 11h30. E agora eu vou descer lá, porque daqui a pouco meus parentes estão chegando. E eu acho que eu vou gravar hoje com as minhas primas pro canal de vlogs. Se você não for inscrito no canal de vlogs, se inscreva. Que eu trago vídeo toda semana lá. E tá muito fera, cara. Tá muito fera, de verdade. Tô trazendo... faz tempo que eu não trago vídeo lá, na verdade. Eu postei só dois vídeos, esse vai ser o terceiro. O vídeo... com minhas primas, esse é o terceiro. E essa semana eu não postei porque começou as aulas, eu tava uma enrolada. Mas agora já vou voltar com tudo. Vamos descer. Opa! Olha, bolota! Só não cai, né? Dá a mão, Lorenzo. Dá a mão. Ele peida na minha cara. Olha que grande que tá o meu cabelo. Olha. Nossa senhora, ó. Dá pra fazer um penteado muito louco. Não, galera. Tira minha mão, senão você cai, filho. Vou pegar o Lorenzo. Meu Deus, que moleque lindo! Não, mano, tomou mal. Eu tava enrolando aquela coberta ali e tinha pó. Aí meu nariz zoa tudo. Chama rinite. Meus priminhos aqui brincando. Miguel, Lorenzo. Lolo, manda um beijo. Aí já. Não sabe mandar beijo. Ai, mano, olha minha cara. Ai. Nossa. Se viram mexer no meu leão. Davi via. Quando ele veio aqui em casa, ele só fica no Lego o dia inteiro. Quando a gente não sabia que ele gostava de Lego, aí ele vinha pra cá e fazia a maior bagunça na sala, na casa inteira. A gente deu o Lego, ele... Mano, toda vez que ele vem aqui, ele fica com o Lego. Meu nariz tá coçando. Pronto, galera. Acabei aqui. A gente tava gravando aqui, ó. Tava tudo bagunçado. Arrumei já. Fechei a janela. Concretamente porque o vizinho tá fazendo almoço ali. Eu não quero que eles me vejam gravando. Então eu sou uma pessoa normal a partir de agora. Pronto. Agora eu vou descer lá. Uma parte das pessoas já foram embora, mas eu vou ver se tem mais alguém. E depois eu vou gravar, porque eu vou viajar. Eu vou pro Guarujá, eu vou ficar 3 dias lá. Então tem que adiantar vídeo. Já desligar essa luz que gasta muita, muita, muita luz. Boa. E agora vamos descer. Galera, os parentes já foram embora daqui de casa, a gente gravou tals, uma tag. E agora eu tô na call com o Totalzinho, fala aí, Totalzinho. E aí, galerinha, beleza? Nice, a gente vai jogar, a gente vai aproveitar e gravar Aventura Sem Fim. Aí, por favor, coloca aí nos comentários ideias pra o que a gente pode fazer lá na Aventura Sem Fim, tranquilo? Pra ser uma série que vocês curtam, sabe? Vocês veem o que vocês quiserem ver, entendeu? Coloque aí nos comentários. E também a gente tá começando uma série parkour agora, muito legal. Tranquilo? Então esse foi o vlog diário, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê seu like sobre isso. Se inscreve no canal que é muito importante. E é isso aí. Um beijão pra vocês e valeu!